E ainda na Colômbia, comunidades camponesas próximas da região onde foi detido o jornalista francês Roméo Langlois afirmam que a força pública utiliza as casas da população civil como trincheira, uma denúncia de violação do direito internacional humanitário. Enquanto mostra as marcas de tiros deixadas pelos combates do último dia 28 de abril, quando foi preso pelas FARC o jornalista Roméo Langlois, Germán lembra que esta casa habitada por civis foi refúgio do exército. Aqui foi onde o exército se escondeu, na casa onde havia civis, uma senhora e três crianças. E aqui esteve o jornalista. De acordo com a comunidade, o jornalista foi procurar ajuda neste local onde estava a guerrilha, já que nesta região onde nos encontramos, o exército colombiano estava em trincheira. A poucos metros, Fiber mostra os rastros das bombas lançadas pela aviação colombiana durante as nove horas de combate. O temor a ser alcançado por... tínhamos medo de ser atingidos pelas balas pelas bombas porque de todas as formas em um conflito armado as balas não enxergam quem elas acertam as balas não Mira aqueles que pegam um da força pública é um erro da força pública quando vem aqui para as nossas casas é um erro muito grande e eles sabem muito bem que é um delito fazer trincheira dentro de uma escola de uma casa de acordo com os camponeses dessa esquecida região do sul colombiano, a operação antidrogas, que ia ser registrada pelo jornalista francês que acompanhava o exército e que colocou em risco a vida de civis, é mais uma jornada em que o Estado troca abandono por guerra. Porque aqui só investem na guerra, nada mais. Nem em estradas, nem em escolas, nem em postos de saúde não investem. O dinheiro é só para a guerra. Enquanto a esperada libertação do jornalista francês, comunidades camponesas exigem que o governo de Juan Manuel Santos respeite o direito internacional humanitário e o investimento social, já que até agora o Estado só se faz presente com balas, bombas e metralhas. Da Vereda Libertar, no departamento de Caquetá, Vladimir Carrilho, Telesul, Colômbia.